Mas um restaurante aqui, um ovo bem passado, febras com batatas fritas, estamos cheios de fome, o peixe também tem e um petisco. Aqui é a casa de um grande amigo. Mas onde é que vamos almoçar? Aonde é que vamos almoçar? Não sei. Mas o peixe é de Veneza. À praia é um belo sítio se não houver gente na praia. Não. A gente que está na praia não almoça.